Olá, minhas lindas! Como vocês estão? Meninas, e mostrar pra vocês o convite de Ávila. Como ficou, né, o convite. Estava ansiosa pra mostrar pra vocês. E eu vou começar a entregar já, porque hoje já é 3. Provavelmente esse vídeo vai cair amanhã, na sexta-feira. E eu vim mostrar pra vocês, tá, meninas? Espero que vocês gostem. Olha aqui, meninas. Eita, caiu. Meninas, o convite que fiz pra ela, fiz assim, em formato de coroa, pra ficar diferente, né, meninas? Assim, porque aqui sempre as pessoas colocam, faz o convite, imprime e coloca no envelopezinho. Mas eu quis fazer um pouquinho diferente esse ano. Aí fiz esse modelo aqui de coroa. Fiz essa coroa aqui pra colocar aqui na frente, pra dar um destaque, fica mais bonitinho. Furei com um furador. Aí ela fica assim, tá, meninas? Com a fita assim. Amarradinha. Essa aqui eu tirei pra ficar mais rápido, pra o vídeo não ficar tão longo, que isso é pra mostrar o convite. Aqui fica a fitinha. Aqui eu coloquei os pinguinhos de cola glitter dourado, porque eu procurei na minha cidade. Meia pérola. E não encontrei, meninas. Olha, e pra ir pra outra cidade pra comprar meia pérola não ia recompensar em nada, ia gastar mais, né? E em cima de festa tem muitas coisas que aparecem para comprar, e mais gasto não ia adiantar de nada. Aí eu coloquei esses pinguinhos aqui de cola glitter dourado, achei que ficou o máximo, gostei muito. Aqui depois que abrir a fita, fica assim, ó. Aí aqui, não sei se vai focar, vê aí meninas se vocês conseguem ver alguma coisa. Se não, eu vou ler pra vocês. Tem escrito assim: Convocação Real. O reino está em festa. E a Alteza Real, a princesa Ávila Beatriz, convida os príncipes e princesas para celebrar seu sexto ano de reinado, que será realizado no dia 20 de dezembro, a tal hora, na rua tal, número tal. E assim ficou, meninas. Eu não quis colocar nenhuma foto dela. Achei que assim ficou super legal, super diferente. Como eu falei antes, ninguém nunca fez assim, que eu tenha recebido não, né? Nenhum convite assim que eu tenha visto. De coroa assim, diferentezinho. Achei que ficou lindo. Comentem aí o que vocês gostaram. Se vocês gostou ou não. E quem não se inscreveu, se inscreve. Dá um like nos vídeos para ajudar na divulgação. Compartilha, meninas. Se vocês gostou, compartilha para outros amigos verem. E é isso, meninas. Até o próximo vídeo. Até segunda-feira. Tchau, tchau. Um grande beijo a todas vocês.